quem, mano? Tô full zoning os noobs aqui. Mano, tu morreu. Só corre. Mano, mano, cada e dia agora? No banco. Tu joga? Ah, aqui você foi. Não, não, não fui o caralho, pô. Vem pra ver, vem pra ver. Não, você tem que jogar, você tem que jogar. Mata esse blitz, mata esse blitz. Mano, que isso? Você não calma, tem calma, nada, calma. Tem, tem, tem. Eu mato, eu mato. Ah, o cara tem flash uma mano, hora. Bonito, mano, e, mano, como? Como que eu tô zoneando dois players? Você tá morrendo pra quem? Pros mim? Pro vento? Quando você tá morrendo? Eu não vi, mano, desvia.